Olá pessoal, sejam muito bem-vindos. Hoje nós vamos estar aprendendo aqui a renovar madeira aí. Eu tô atingindo o MDF cru aí com efeito madeira, muito bacana. Aí você fala assim, mas eu não tenho ferramenta. Não se preocupe, vou fazer aqui para você sem ferramenta nenhuma, só com rolinho, né, pincel e uma bucha aí, betume e água rasa. Então, bora aqui pro primeiro passo. Nós vamos estar trabalhando aqui primeiro uma madeira aqui que tá toda suja e velha. Então pessoal, como vocês podem ver, a madeira está bem acabadinha, né? Trabalhando ela ali. Vou estar lixando ela e aplicando uma tinta qualquer aí. Pode ser qualquer tinta de parede. Tá dando um fundo nela. Como eu disse para vocês, eu vou fazer o processo todo na mão. Vou pedir desculpa aí. Falar assim, eu não tenho ferramenta. Estou usando aqui uma espada. Você pode estar usando aí uma faca, que você tiver aí para poder arrancar o excesso de sujeira. E o abraço de hoje vai para o nosso amigo Andriel Sanches. Ele falou e comentou: ficou lindo demais esse porta-xícara. Ele é da cidade de Carambeí, Paraná. Deus abençoe, muito obrigado. E também um outro abraço vai para o nosso amigo Caio Henrique. Ele comentou aí: meu nome é Caio Henrique, moro em Amparo, interior de São Paulo. Muito obrigado, Henrique. E também temos o terceiro abraço no vídeo de hoje. É do nosso amigo Luiz Bernardo de Teixeira. Eu sou de Itaipuaçu, Maricá, Rio de Janeiro. Muito obrigado a todos vocês, aquele grande abraço. Então pessoal, para esse caso aqui que a madeira está muito ruim, às vezes ela tem um buraco, você tem que tampar com uma massinha e está muito sujo, a gente vai utilizar um fundo de tinta. No segundo caso, que vai ser o MDF, nós vamos utilizar apenas o betume e água rasa. Nesse caso aqui eu vou dar um fundo. Aí, como eu disse, tinta rolinho, você pode ser com pincel, pode ser a tinta que você tiver aí clara na sua casa para dar de fundo, qualquer cor clara. Então pessoal, quer receber um abraço aqui como os amigos nos próximos vídeos? Deixa aí seu nome, sua cidade e o estado de onde você está falando. Vamos estar aplicando aqui enquanto eu estou fazendo aqui, pessoal. Se tiver alguma dúvida, coloca aí no chat aí. Manda uma mensagem aí no chat, falando que você está aí, de onde você é, qual cidade. Vou estar colocando aqui na tela. E ó, como estava muito sujo, quando a gente aplica, vai mostrar onde tem os buracos. Nesse caso aqui, se você quiser tampar, você pode estar usando aí uma massa de sua preferência. E o legal desse efeito aqui, ele dá para ser feito não só em madeira, a gente pode estar fazendo ele na ardósia, né? A material tendo um fundo, se você for fazer, dá para fazer. Se for material liso, pode fazer ser feito em parede. Nós estamos aplicando madeira também. Aí pessoal, o acabamento na madeira depende de você. Se você quiser bem lisinho, você faz o lixamento, faz o amassamento aí, tampa os buracos. Aqui eu tenho uma massinha de madeira, eu vou estar tampando. Mas se você não tiver a massa, você pode estar fazendo com cola e pó de madeira também. Pode estar tampando também, como vai dar o fundo, até com agulha epox. E vai dar certo para esse tipo de efeito que nós vamos fazer aqui. Vamos renovar essa madeira aqui.
Aí se você deu uma mão de tinta e viu que tiver algum defeito aí, pessoal, se vocês quiserem arrumando, aqui é só, como apareceu uns aqui, só tá lixando, mas eu, como é uma mesa de trabalho aqui, eu vou acabar sujando ela mesmo depois, eu não vou estar dando tanto acabamento nela, mas para ensinar vocês mesmo o efeito. Mas eu vou tampar esses furinhos que tá. Deixa aí no comentário aí se você, de onde você é. Beleza? Vou estar acabando de aplicar aqui a primeira demão. Vou ver se caso necessitar eu dou uma segunda demão. Vou catar os furinhos. Espera aí secar aí a tinta bem, tá? Para poder estar passando para o outro passo aqui. Vamos estar utilizando aqui apenas água rasa e betume, né? Para poder estar fazendo esse efeito aí. Aí você vai fazer uma mistura de 2 para 1, né? 2 de água rasa para 1 de betume. Aí essa mistura dá uma coloração legal. Mas se você quiser mais forte, aí você vai dosando aí, ou mais fraco. Então, pessoal, é bem simples de aplicar, né? Se você quiser alguns nós na madeira, fazer alguns nós, é fácil, né? Você faz uma bola, vem, contorna, conforme eu fiz aí. E assim, ó, faz uma bola, contorna ele, né? Mas se você quiser escurecer mais, você coloca mais um pouquinho de betume puro e vem. Mas nesse caso dessa madeira aqui, eu não vou querer fazer não. Depois eu vou estar vindo aqui com a bucha, aqui, ó, e vem puxando tudo desta forma, ó. Eu acho mais rápido, né? E gosto muito do detalhe que dá também na madeira, né? Fica parecendo uma madeira nova aí, novamente. Aqui eu venho puxando, depois eu venho reforçando, né? A segunda mão por cima, conforme vocês estão vendo aí. Então, pessoal, deixa o like aí na live. Comenta aí no chat. Se você entrou aqui até agora e não comentou, comenta aí pra gente estar mandando um abraço aí pra você. E falando aqui seu nome, né? Participa aí do chat. E vamos aqui terminar aqui a nossa primeira peça. Depois eu também vou estar fazendo aqui a próxima. Vai ser o MDF cru, pra gente poder também estar fazendo um efeito nele. Olha como é muito simples. Você vai molhando a bucha ali, ó, e vem puxando. Um segredo, gente, é não parar no meio do caminho. Se você pegar na parte de cima, você tem que ir até embaixo, para não dar uma mancha no meio da peça. Ok? Aí, ó, vem puxando de cima até embaixo. E se você quiser mais escuro, você vai dando uma demão em cima de demão, né? E mais claro, você dá menos demão. Aí fica a gosto de cada um, né? Conforme cada um achar legal aí. Aí, pessoal, finalizado. Olha que bacana, que linda que ficou. Nem parece aquela madeira toda manchada e velha, né? Aí a gente tá aproveitando uma madeira aí que ia ser descartada, né? E tá utilizando ela novamente aí num novo projeto. Você pode estar cortando ela aqui, fazendo uma peça, ou tá utilizando ela como um tampo de uma mesa mesmo. E tem como fazer esse efeito, pessoal, também, como eu já disse, em ardósia, em outros tipos de materiais. Ele sendo liso, você dando o fundo, você consegue puxar. E tá aí, pessoal, o resultado da nossa primeira peça aqui. Gastar apenas aí R$7 do betume e R$14 da água rasa, mas dá para fazer muitas e muitas peças
desse tamanho aqui com essa quantidade. Então aqui vamos pôr um pouquinho um gasto aqui, que eu gastei aqui uns R$ 4 para estar podendo renovar essa madeira aí, ou até menos aqui. Pelos meus cálculos aqui dá até menos o gasto. E pessoal, o nosso segundo caso, quando você tem um MDF cru, quer dar em vez de pintar, quer dar ele um tom de madeira mesmo. Aí é o mesmo processo, porém, em vez de a gente usar a bucha, a gente vai usar um pincel. A quantidade é a mesma. Vou começar aqui para vocês verem. Esse aqui eu já vou puxando, estilo novo aqui. E ele puxa bem rápido no MDF, tá? Puxa umas linhas. Esse aqui você pode ir repetindo a mão por cima. Bem simples também, bem rápido. Dá um resultado legal. Aí eu gosto de pegar um pouquinho puro, usar até na tampa aqui mesmo. Ele tá fazendo os nós. Vou fazer um aqui. E deixa secar. E a gente vem com um pincel bem de leve, cobrindo as outras partes. E é assim mesmo, pessoal, você vai usando aí, ó. Tudo lá?
como ficou. Se você quiser que ele dê um brilho, só você dá um verniz, da sua preferência, a base de água ou a base de solvente. Aqui o MDF cru, vocês compararem como era, como ficou. Aqui eu tenho feito atrás. Aí, ele vai secando, ele vai dar mais uma clareada. Esse aqui tá sujo, mas ali pode comparar. Olá, muito obrigado a você que esteve até aqui no vídeo. Estamos encerrando aqui mais um vídeo. Espero que tenha gostado. Compartilhe aí com um amigo. Deus abençoe e até o próximo vídeo.